Mais respeitosa, mais empática. Foram todos uns grandes parceiros. Permitam-nos, ou permitam-me, que peça uma grande salva de palmas para todos. O lema com que nasceram os Rotários é dar de si antes de pensar em si. E para terminar, a solidariedade não se constrói apenas nos livros ou em algumas criações artísticas. Temos que defender a importância de valorizar e integrar a solidariedade em qualquer ação humana. Podem contar connosco. Estaremos sempre prontos a ajudar quem precisa. Concórdia, solidariedade e ajuda mútua são os meios mais importantes que nos permitem sobreviver. E agora quero expressar, em nome dos Rotários, ao Passos, e em nome do nosso tão querido município, especialmente na pessoa da senhora doutora Teresa, que sem o seu apoio este espetáculo não seria possível. Nossa sincera gratidão por todo o apoio que nos deram. A vossa presença foi um verdadeiro tesouro e um bálsamo. Muito obrigada. E todos, juntos, vamos enriquecer vidas e criar esperança no mundo. E aproveito já para terminar a minha atuação também, para oferecer a nossa frágil recordação ao chefe do grupo de Mirandela, foi brilhante. Muito obrigada a todos. Obrigada.
Música.